Pessoal, estou aqui com um Fiat Idea. Ele está apresentando um probleminha, um barulhinho, sabe? Quando a gente tá andando. E geralmente acontece quando pisa no freio, né? A pastilha tá até boa, né? Não tá muito gasta não ali, ó. E o terminal de direção aqui foi trocado recentemente, a bieleta, o pivô aqui também, tudo isso aí foi trocado. Não tem folga, não tá com problema nenhum. Eu vou mostrar aqui a folga que tá na pastilha para vocês ouvirem aqui o barulho que eu tenho que fazer com as duas mãos. Deixa eu ver se eu coloco aqui. Olha o barulho que faz. Isso aqui é com uma folga que tá, ó, na vertical. Esse mexido que eu tô dando aqui é mexendo com o dedo. Imagina o carro quando freia, né? Aqui é a folga. Essa aí é a folga. Fazendo esse vídeo aí só para mostrar a folga que tem. O que é que eu vou fazer? Vou substituir a pastilha. Eu comprei a nova, esperando chegar. Quando chegar eu vou trocar. Tem gente que abre aí, dá umas batidas, né? Mas eu não vou fazer isso não. Vou trocar logo a pastilha para colocar a nova. Para resolver o problema de vez. Vocês viram aí o barulho que tá fazendo, né? Alto. Um dedo. Imagina quando o carro tá rodando, né? Aí, valeu aí, galera.